Gilda, me ajuda a levar até o elevador? Por favor. Não! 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 Eu não vou deixar minha filha ir embora assim! Ellen, por favor! Não, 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 não! Não! Eu não posso ver minha filha na rua! Eu não vou permitir que você faça isso, Carol! Vai, porque ninguém, você sabe que isto é necessário! De jeito nenhum! De jeito nenhum, enquanto eu viver! Filho meu, não sai de casa assim! Escorraçado, feito um bandido! Mas ela está se transformando numa bandida! Culpa nossa! Porque se não dermos limites, se não nos fizermos respeitar, ela não pode pagar por tudo sozinha! Carol, se ela sair de casa, eu saio junto! Você está maluca, não é? Não, não vou permitir! Tá bom, saem as duas! As duas, fora daqui! As duas saem de casa! Querem me matar? É isso que vocês querem? Vocês querem me matar? Querem acabar comigo? Talvez seja melhor! Vai, Irene! Vai! Porque o único culpado aqui sou eu! Não, não, não é assim que a gente resolve os problemas! Ah, não é? Ótimo! Então como é que se resolve os problemas? Porque nós não aprendemos a resolver esses problemas, Irene! Nós estamos nos destruindo! Estamos destruindo nossa família, estamos nos matando uns aos outros como se nós fôssemos selvagens! Nós temos que sentar e conversar! Ah, nós precisamos salvar a nossa filha! E não é assim, empurrando ela pra rua, que a gente vai resolver? Ela é jovem, tem seus sonhos! Que bom. Sempre foi uma boa filha, enquanto nós dávamos mais atenção, mais carinho. E a culpa é sua, principalmente sua! Porque você conversa com ela sempre aos gritos! A culpa é minha! Sempre! Ah, não, a culpa é minha, não, por favor! Não, um momento, que eu quero que a minha família inteira saiba que a culpa é minha! Eu sou o grande culpado por a Dori ser do jeito que ela é! Eu sou o grande culpado! Eu que trabalho de segunda a segunda, sem folga, no sábado, no domingo, eu sou o grande culpado. Ela não é mais essa criança. Ela não é mais essa criancinha meiga e gentil como você está pintando. Ela sabe muito bem o que ela está fazendo, Irene. Ela sabe muito bem, Dori. É cruel! Não! É cruel, não. Conscientemente! E essa cena que você está fazendo aqui, você se colocando contra mim, ela só vai piorar! Ela só vai piorar e haverá o dia ainda! Escutem o que eu estou dizendo! Haverá o dia ainda, e não estamos muito longe disso, em que ela vai colocar nós dois pra fora desta casa. Não, escute o que não, eu estou falando! Não, não, não. Nós dois vamos ser colocados pra fora de casa pela Doris! Não. E escute bem o que eu estou dizendo para você não se arrepender depois. Muito bem. Você não precisa sair, Doris. Você não precisa ir atrás dela. Porque quem vai sair sou eu. Não, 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 sai daqui. Chama o médico. O que aconteceu? Mamãe, pelo amor. Pega lá o livrinho, vai pegar o vinagre. Mamãe, olha pra mim. Mamãe, olha pra mim. Ah, meu Deus. Cadê o telefone? Mamãe. Está tudo bem. Mas, na idade dela, qualquer coisa que aconteça sempre inspira cuidados, né? Mas Dona Flora é uma fortaleza. Já brigou comigo. Não queria medir a pressão.
Graças a Deus. Eu vou deixar uma receita e gostaria também que ela fizesse um novo hemograma. Enfim, fiquem sossegados, mas mantenham a vigilância. Que ela não se aborreça, não se emocione demais. Tá? Aqueles pequenos cuidados que devemos ter com os nossos velhos, nossos queridos velhos, né? O senhor aceita um cafezinho? Aceito.